Beleza, rapaziada? Vou mostrar para vocês aí a identificação de cada fio do plug do som original do Honda 2002, beleza? Então vamos lá. O primeiro de cá, ele é branco com a listra vermelha, ele é o positivo. Embaixo dele tem o preto, que é o negativo. O pós-chave é esse amarelo com a listra vermelha, fica no canto de cá. Agora os alto-falantes, esse verde com a lista preta e um verdinho claro, é tudo seguido. Ele é do motorista, é o dianteiro esquerdo. Esse verde com a listra amarela e cinza com a listra vermelha é o dianteiro do lado direito, passageiro aqui. Esse azul com a lista branca e azul com a lista preta é o traseiro esquerdo. Esse rosa com azul e listra meio verdinho, ele é o traseiro do lado direito, beleza? Aí com essa ligação vocês podem estar fazendo a ligação certinha com o conector 16 vias, se caso não tenha o plug original aqui para estar plugando, beleza?